noite, no dia, a vida na morte, o céu no chão. Pra ele, vingança dizia muito mais que o perdão. O riso no pranto, a sorte no azar, o sino não. Pra ele, o poder valia muito mais que a razão. Quando o sol da manhã vem nos dizer que o dia que vem pode trazer o remédio pra nossa ferida, abre o meu coração. Quando o medo da noite vem lembrar que a morte está sempre a esperar em um canto qualquer desta vida, quer queira, quer não. Espanto na calma, coragem no medo, vai e vem. Corpo sem alma, ainda na dor que o mal não vem. A noite, o dia, a vida na morte, o céu no chão. Pra ele, vingança dizia muito mais que o perdão. A noite, no dia, a vida na morte, o céu no chão. Pra ele, vingança dizia muito mais que o perdão. O riso no pranto, a sorte no azar, o sino não. Pra ele, o poder valia muito mais que a razão. Quando o sol da manhã vem nos dizer que o dia que vem pode trazer o remédio pra nossa ferida, abre o meu coração. Quando o vento da noite vem lembrar que a morte está sempre a esperar em um conto qualquer desta vida, quer queira, quer não. Espanto na calma, coragem no medo, vai ou vem. O corpo tem alma, ainda na dor que o mal não tem. A noite, no dia, a vida na morte, o céu no chão. Pra ele, vingança dizia muito mais que o perdão. A batida da canção é o seguinte, eu chamo de Baião 2. 1, 2, 3, 4. 4 toques. Um é longo. 1, 2, 3, 4. Use a contagem alto para gravar. 1, 2, 3, 4. Movimento dos dedos importantíssimo, não do braço. Movimento dos dedos. Acostume movimentar dedo. 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, o número 1 é longo, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. A cada 4 toques, uma sequência. Uma bolinha na música. Representa a hora da mudança dos acordes. Vou fazer uma no Lá menor, uma no Mi menor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vou fazer dois tempos. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2. Os acordes da canção são o seguinte, a introdução.
fazer de novo. Estou conhecendo aqui o caminho da música, treinando a minha mão para ter um controle no acorde. Caso minha mão ainda não faça com confiança, é porque não estou pronto para tocar a canção. Novamente, repetir, treinar bastante, acertar a pegada dos acordes. Entre parênteses, vai ser um toque na hora da batida. Mais uma. Vou usar a batida agora do baião 2. 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Um toque normal. Faço duas aqui e começo de novo. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Um toque. Dois tempos, 2, 3, 4, mi. Novamente, é cansativo, mas preciso treinar. Si bemol. Eu vou aumentar a velocidade. Na hora da introdução, vai ser apenas um toque, não vai estar usando a batida. Mas isso que aconteceu aqui vai prevalecer na estrofe da canção. Isso vai prevalecer na canção. Com uma pequena alteração, que é no final. Sol menor, Fá, Mi, acabou. Aí começa de novo. Novamente, então isso vai prevalecer a batida. A noite e o dia, a vida da morte, o céu no chão. Pra ele, vingança dizia muito mais que o perdão. Repetindo. Mais rápido. Treine bastante, é bem complicado isso. Refrão. Repetindo. Isso
vai acontecer na hora do refrão. Faça mais vezes, é importante a repetição. Um, dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Vou repetir. Uma vez. Novamente. Novamente. Quando o sol da manhã vem nos dizer que o dia que vem pode trazer o remédio da nossa ferida sobre o meu abre meu coração. Engasguei no final da letra, para dar um exemplo cantando. Quando o sol da manhã vem nos dizer que o dia que vem pode trazer o remédio pra nossa ferida, abre o meu coração. Segunda parte. Novamente. Mais uma vez. Repita mais vezes, é importante fazer muito mais. Aqui porque eu já estou treinado, já estou acostumado. Tenha paciência e goste de treinar. Um, dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Uma vez. Uma. Novamente. Quando o vento da noite vem lembrar que uma morte está sempre à espera em um canto qualquer desta vida, quer queira, quer não. Mais uma vez. Mais uma vez. Goste de treinar. Escala de Dó maior e também de Lá menor, indicando qual a casa, quais as casas que serão utilizadas na hora de solar. Então estou posicionando a minha mão, meus dedos, de acordo com a escala. Não tem esse dedo aqui não. Vou fazer aqui a escala de Lá menor, também de Dó maior, que vai posicionar minha mão na hora de solar. Treino bastante, acostumo meus dedos,
Enquanto eles não tiverem segurança na escala, eu não estarei pronto para solar. Preciso repetir todos os dias, semanas de treinamento, para que o meu dedo alcance esse controle. Faça devagar, todos os dias, repita.